Unify teve bons resultados no Campeonato Paulista Universitário. Quatro equipes que representam a instituição saíram com a vitória. Confira aí. Quatro das seis modalidades em que a Unify participa tiveram resultados positivos diante de equipes tradicionais da competição. As modalidades vencedoras nessa segunda rodada foram o futsal masculino e o feminino, o basquete masculino e o handebol masculino. O vôlei acabou derrotado e a partida do feminino foi cancelada. Confira junto com a gente agora os resultados de cada modalidade, olha só. As partidas na capital paulista foram realizadas no ginásio do Centro Olímpico de Treinamento e Pesquisa. O handebol masculino venceu a Fundação Santo André por 28 a 24. O basquete masculino jogou também contra a Fundação Santo André e massacrou os adversários com o placar final de 93 a 46. A última modalidade a entrar em quadra em São Paulo foi o vôlei masculino, que acabou derrotado por 3 sets a 0 pela Unisantana de São Paulo. Já em São Caetano do Sul, as equipes do futsal feminino e masculino entraram em quadra no ginásio Joaquim Cambaúva Rabelo. O feminino foi o primeiro a jogar e enfrentou a Fefisa de Santo André, goleando as adversárias por 4 a 0. Já o futsal masculino venceu a equipe da Universidade São Judas de São Paulo por 2 a 0. E para falar um pouquinho mais sobre a atuação das equipes da Unify nessa segunda rodada do Campeonato Paulista Universitário, a gente convidou para um bate-papo aqui no Unify Acontece o professor Guilherme, que é coordenador do curso de Educação Física, e dois alunos, o Gustavo, que é do curso de Fisioterapia, e o Carlos, que é do curso de Educação Física, que são alunos que também estão presentes nessas competições. Vamos começar aqui primeiro com o professor Guilherme. Professor, como é que foi a sua avaliação nessa segunda rodada das equipes da Unify? Teve bom, né? Como a gente tinha dito no programa anterior, a expectativa era boa para essa próxima rodada. Das cinco equipes que foram a São Paulo, quatro saíram vitoriosas, né? O vôlei feminino teve o seu jogo cancelado, em virtude da Unisantana não está podendo jogar esse final de semana, vai ser para o próximo final de semana, dia 28, como todas as outras modalidades. O basquete teve uma vitória de 40 pontos de vantagem, né? Com destaque para o nosso atleta Igor, que fez 16 pontos. O handball teve uma vitória também, por 4 gols de diferença. O futsal, o Carlos vai falar, o futsal masculino teve uma vitória também importante. E o futsal feminino teve a Valéria como destaque, a nossa aluna, e venceu de 4 a 0. A Valéria fez 2 gols nesse jogo agora no final de semana passado. Então foram resultados expressivos, resultados bastante importantes para o nosso desempenho dentro da competição. Até porque é importante a gente frisar também que a Unify tem disputado com equipes tradicionais, né, que participam desse campeonato. E a gente não está intimidado não, pelo contrário, está fazendo bonito. Estamos dando trabalho para o pessoal lá da capital, e é importante ressaltar que é a única universidade do interior do estado de São Paulo que está jogando esse campeonato em condições de igualdade. Aliás, nós somos a única competição, única instituição que está competindo no interior da capital. E estamos dando um trabalho pro pessoal da capital, estamos ganhando deles. Muito bem. Agora, a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso com os nossos alunos. Vamos começar aqui, então, pelo Carlos, ele que é técnico da equipe do futsal masculino da Unify. Carlos, como é que tem sido para vocês, primeiro, essa oportunidade, né, da Unify, que está apoiando vocês, né, na participação nesse campeonato? Como é que é esse estímulo da instituição onde você estuda? Bom, vemos assim que é importante, né, essa abertura que a instituição está nos fornecendo, até para os alunos também mostrarem o seu talento, né, o seu potencial. Porque, assim, eu como também já sou formado, né, podendo estar trabalhando junto com o pessoal, né, na organização e como técnico também, acredito que é uma oportunidade que vai me acarretar muito para a minha experiência profissional e também pessoal, né. E vemos que, assim, os alunos se dedicam bastante, estão bastante entusiasmados com esse projeto, né, e querem dar continuidade cada vez mais, se dedicando cada dia mais. Vamos falar então um pouquinho agora sobre essa segunda rodada. Como é que foi a atuação então do futsal nessa segunda rodada? Foi mais difícil, não foi? Como é que você avaliou? Bom, essa rodada nós tivemos um pouco mais de dificuldade, né? Visto que a equipe adversária veio mais disposta a nos atacar. E em relação a isso, nós tivemos aí um jogo muito complicado, onde saíram poucos gols, né? Conseguimos aí vencer por 2 gols de diferença, né? Mas a equipe se portou bem, tivemos alguns momentos muito complicados na partida, mas a equipe teve maturidade, né, para conseguir assimilar essa dificuldade e também conseguir superar, né, as adversidades, como por exemplo a arbitragem também
acabou que influenciando um pouco, assim, algumas faltas, alguns momentos, mas o pessoal teve maturidade para poder superar essas dificuldades, né, encontradas durante o jogo. E foi, assim, muito, muito importante, porque nós vemos que a união do grupo está muito forte. Pessoal bastante comprometido, bastante unido, num propósito só, né, num único objetivo, que é conseguir ser campeão desses jogos aí. Bom, e outro aluno aqui da instituição que também faz parte da equipe do futsal masculino é o Gustavo, que é aluno do curso de fisioterapia, né, Gustavo? Como é que tem sido essa experiência para você? Então, agora que o professor Carlos já passou para a gente como seria o campeonato, a gente já tinha um propósito já de querer jogar para a faculdade, tudo, já vinha acompanhando basquete, o vôlei. Então a gente já vinha o desempenho deles e a gente queria também representar a faculdade. Eu me sinto feliz, porque a oportunidade veio e a gente está aproveitando. E enquanto está passando o decorrer dos jogos, a gente está mostrando e está tendo um crédito para a gente também aqui dentro da faculdade. O povo vem, reconhece a gente, apoia a equipe lá fora. Quando tem jogo eles perguntam resultados e tudo mais. Então a gente, enfim, assim, está podendo mostrar assim que estão mais felizes aqui também dentro da faculdade. Muito bom. Então, boa sorte para vocês nas próximas competições. Os próximos jogos em que as equipes da Unify vão disputar vai ser no dia 28 de junho. E você vai ficar sabendo tudo aqui no Unify Acontece. O programa dessa semana termina aqui, mas eu te espero no próximo. Até lá. Tchau.